mentores dessa casa, em nome do amor, da fraternidade, em nome, acima de tudo, de Deus e de Jesus, sejam todos bem-vindos à nossa casa. É uma alegria poder contar com mais uma visita do nosso irmão Bruno Godinho, ao que nós agradecemos imensamente, assim como aos espíritos protetores que fazem sempre essas viagens junto com aqueles que servem ao amor e ao Consolador prometido por Jesus. Amado Jesus, estamos aqui reunidos em teu nome, quando mais uma vez se cumpre a tua promessa de que onde se reunissem dois ou três em teu nome, aí estarias presente. Damos-te, Senhor, as boas-vindas à nossa casa, agradecendo-te a infinita misericórdia e o infinito amor que dedicas à nossa humanidade terrestre. Rogamos-te, Senhor, para que nos abençoe a todos aqui presentes, mas também e acima de tudo, aos nossos irmãos espalhados por este planeta Terra, que estão neste momento sofrendo injunções dolorosas, desequilíbrios psíquicos, desequilíbrios espirituais, desequilíbrios emocionais, a ponto de enlouquecer. Juntos aqui, Senhor, neste dia, queremos te rogar por eles, que se encontram nas clínicas psiquiátricas, que se encontram dentro dos lares, que se encontram nas ruas do mundo, com seus sofrimentos mentais. Que a nossa prece chegue até o nosso Criador e volte a esses irmãos, aliviando suas pressões, aliviando seus sofrimentos, mas acima de tudo, Senhor, ajudando que nos casos em que sejam tormentos espirituais, as nossas preces cheguem ao coração desses nossos irmãos desencarnados, que buscam vingança, que perseguem incansavelmente os seus algozes do passado. Que esses nossos irmãos possam perdoar aqueles que lhes fizeram mal e se libertar voltando aos braços do bem, ao coração do amor, aos caminhos que levam a nosso Senhor. Ampara, Senhor, nos espíritos desencarnados que buscam vingança. Que a luz da Tua bondade possa mover os seus sentimentos e ajudar que eles se libertem desse sofrimento cruel. E aprendam a perdoar para continuar caminhando em direção à luz. Que essa manhã, que esse tema que se desenvolverá durante todo esse dia, possa ser amparado pelos Espíritos de Luz e que possamos, Senhor, levar conosco esses ensinamentos como forma de ajudar aqueles que encontrarmos pelo caminho. Porque sabemos que somos, Senhor, as Tuas mãos, os Teus pés, o Seu coração e a Sua boca, encarnados aqui na Terra para Te servir. Que cada um de nós possa fazer a sua parte na tua obra de redenção da humanidade. Obrigada, Jesus, e fica conosco, abençoando-nos sempre. Que assim seja. Graças a Deus.